Fazer aqui um mini vídeo da cachoeira Ingá, em Poeira, Ceará, Brasil. Curte aí o mini vídeo aí da. E aí, só assina aí no canal. E vocês que estão inscritos aí, vocês vão ficar vendo o vídeo direto. É nóis. Quando eu vim aqui da última vez, eu tava pesando 130 quilos. Hoje a gente tomar banho. Opa, achei uma minazinha. Mãe, eu tiro. Aí eu pulei daqui, a menina fez. Foi água no rio todinho. Pega não, pode ser alguma planta que queima. Que dá pedra mais alta aqui, dá pra ver algumas coisas, né? Isso aqui é a cachoeira que as meninas tanto gostam de vir para tomar umas. Este ano foi proibida o banho aqui. Tá aqui, ó. Para vocês que é do YouTube aí, gostam de interiorzão. Aqui, ó, um lugarzinho bom daqui, que em silêncio. Tem zoada de nada, só de paisagem boa, né? Bonita, né? Bota na filmagem aí, galera. Eu me esqueço o nome do bicho. Dessa árvore aí. Vou pular aqui com uma filmagem por baixo. Black CDs. Sou um velho sanfoneiro lá no pé da serra. Só tenho uma velha sanfona que restou pra mim. Vem pra cá. E a casa já virou tapera e já não presta mais. Fica esperando e a chuva não cai, e a chuva não cai, e a chuva não cai. É possível. Meu Deus, porque o meu sertão é tão castigado? Morre o algodão e já não tem mais gado. E morre as crianças de fome também. Meu Deus, se eu não sei rezar, te peço meu perdão. Só queria que chovesse aqui no meu sertão, pra que o homem possa cultivar. É assim que acaba a tristeza aqui da minha terra. Nasce o algodão e o gado berra, e a minha sanfona volta a tocar. Tá quente aí? Tá quente o sol? Menino é do mar. Black CDs. Aí, arrocha aí, ninguém vê não. Sou um velho sanfoneiro lá no pé da serra. Tira aí, vou filmar daqui. Só tenho uma velha sanfona que restou pra mim. Já era, gente. Minha casa já virou tapera e já não presta mais. Fica esperando e a chuva não cai, a chuva não cai, a chuva não cai. Meu Deus, porque o meu sertão é tão castigado? Morre o algodão e já não tem mais gado. E morre as crianças de fome também. Meu Deus, se eu não sei rezar, te peço meu perdão. Só queria que chovesse aqui no meu sertão, pra que o homem possa cultivar. É assim que acaba a tristeza aqui da minha terra. Nasce o algodão e o gado berra, e a minha sanfona volta a tocar. É assim que acaba a tristeza aqui da minha terra. Nasce o algodão e o gado berra, e a minha sanfona volta a tocar. Black CDs.